me acompanhar. Aqui é o Bruno Gameplay na área, beleza? Sejam todos hiper mega extremamente bem-vindos ao canal Bruno Gameplay. Três editores da Rockstar, o editor do Play 4, um editor que eu edito pelo celular pra colocar música, tá? As paradas todas assim. Obrigado mesmo, mano, pelo feedback aí, pelo carinho aí. Cadê o Gusta, mano? Você sabe do Gu? Acabei de mandar mensagem pra ele, mano, falando que eu tava na sua live. Eu tô na live do Brunão, viado. Depois a gente vai lá pro código. Ah, ele tá jogando? Não, ele. Aquele. Ontem ele ia jogar, só que aí ele tava fazendo a live do Minecraft e não queria parar, tá ligado? Já tava dando aviso pro canal dele, então é melhor ele continuar mesmo, tá ligado? Aí ele foi e falou que entrar pra jogar hoje. Ah, mas demorou. A gente foi jogar. É, eu falo pra ele, né? Parar, não parar com o canal não, mano. Mano, já tô chegando no último já, mano. O último cara. Você que tá atrás de mim? É assim mesmo? É. Em segundo, ó. Tem que tá aqui na minha frente? É, eu mesmo. Não tô chegando no primeiro, cara. Rosinha. Você passou aí, o último aí. Não entendi porque meu carro tá rosa, mano. Porque falou que o carro rosa já tava em uso. What? Aí eu peguei o laranja. Caraca. Ah, não. Ah, mano, de novo não, velho. O que aconteceu? Caralho, naquela mesma. Aquela mesma curvinha na parede que o maluco me derrubou aquela hora, tá ligado? Você viu o capotão? Salve, Rafa! E aí, mano? Ah, eu vi qualquer, tem qualquer. Nossa, amelei agora, cara, demais. Obrigado, guys. Então. Ó, o Gidelson, é, salve, é, Gidelson! Rafa Maia, Gidelson. Mano, eu joguei com ele, ele é fraco. Ei, ah, é, mas o, seguinte, é, o que conta é a força, vou velho. Fazer questão, vou fazer questão de jogar ele. Vou fazer questão, deixa eu achar ele, mano. É molecão, mas achei que tinha mais de 16 anos já. Cadê ele? Cadê ele? Esse daqui, ó, aqui, ó, no meio aí, ó, tá no meio, ó. Correu ele. Caiu o time adversário, mano. Ai, cara, o próprio time tá focando nele. Ai, caralho. Boa. Ai, vai embora, porra. Seu lixo de caralho. Que chata do caramba, mano, ficar matando. Ai, caraca, é o mesmo time, pô. Foi mal. Nossa. O mais legal é quando não fica bem no finalzinho mesmo. Saber nego desesperado aí. Eita, pô. Ai, bati alguém, amigo. Nossa, amigo mesmo, mano. Sai fora, velho. Olha o Bruno também, me rodando. Olha o Bruno na loucão da cabeça. Ai, tá juro! Mano, meu barulho dele. Ai, cara! Ah, fiquei fora, me fudi. Bora lá, guys! Vamos lá! Derruba o Tanjiro é foda. Nossa, quase! Sai! Enquanto a gente não sumiu. Sai fora, Tanjiro! Sai da minha alma, cara! Deixa eu ver aqui, mano. Ai! Sai da minha aba, sai pra lá, velho. Ixi, agora vai ser o desespero da galera aqui, ó. Olha os caras, velho. Olha os caras, viado. Ih, jogaram o Brunão. Opa, abri correto ali. Sai! Ah, mano, me quebrou fora, velho! Eu rompei os carros! Salve, pé de cana, obrigado, mano! Salve, Cass!
Nossa, velho, eu rompei os carros, velho. Cai fora. Boa, cara. Sabe, galera, ó, pé de cana tem canal, hein? Ih, aconteceu a mesma coisa comigo. Aconteceu a mesma coisa comigo. Mesma coisa comigo, aconteceu. Aí, galera. Em cima do Rafael, mano. Que brisa, mano. Eu nem sei que carro que é esse aqui, velho. Não, o mais foda de tudo foi que ele mandou. Tá no jogo pra usar, né, amigão? Entra na parede e fala: ei, caralho, não dá bravo comigo, não. Cadê ele? Cadê ele? Aqui, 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 aqui atrás. Cadê? Tá lá atrás, ó. Ó, o Vini. Aí ele passou, passou aí, ó. Aqui, ali, aqui, ó. Aqui no meio. Aqui, aqui também, também, também. Aqui, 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 aqui. Vai, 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 foca ele, vai, vai, vai. Foca nele, foca nele, foca nele, foca nele, foca nele. Tá fora, tá fora, vai ficar fora. Nossa, velho. Conseguiu entrar, mano. Supera. Pega ele, pega ele. Não, vamos esperar ele na frente, deixa ele na frente. Ele aqui, ó. Já ganhamos, já. Tipo, Fogo Brisa morreu, então os dois times já ganhou. Ganhamos, ganhamos, ganhamos. Fogo Brisa morreu. Vou levar dois, ó, tá vendo? Um foi? Nossa! Quase que eu vou! Quase! Foi quase! Foi. Oi! Meu irmãozinho tá sendo salário pelo videogame dele. Sério, mano! Como chama seu irmãozinho? É. Como chama seu irmãozinho? Gabriel. Ó, o Gabriel! Salve pro Gabrielzinho! Ele tem 7 anos? Foi dois. Do golpe. Salve pro Gabriel. Ô Gabriel. Double. Seu irmão sempre tá com nós aí. Obrigado, mano. Obrigado aí, Gabrielzinho. Obrigado. Tamo junto. Todo mundo aí que tá assistindo o Bruno Gameplay. Ai, quase que eu vou. Talvez não. Coloque o trem, do trem. Por que eu? Sou amigável. Ai, que droga. Ah, tem uma pergunta aqui assim. Como você se vê no futuro, adulto? Cara, me deu zoeiro mesmo, cara. Você é zoeiro mesmo, hein, cara. Sai, Tanjiro. Você manja da zoeira. Você manja da zoeira, hein. Você viu? Vai, Adri. Ai. Nossa, meu carro derrapa muito, velho! Sai, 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 sai! Nossa, mano! Caralho! Ô, moção, Kays, ó, tá com o moderador aí, ó. Qual a sua ideia, mano? Eu tava segurando o Rafa lá do lado de fora, você bateu no meu carro, eu fui junto, mano. Ô, mano, meu irmão, ó, Deca da Lala SP, mano. Vou sentar aqui, ó. Só que no mesmo tempo, eu falei assim, ó, vou lá o micro-ondas, não é micro-ondas bom. Sabe aquele micro-ondas que você tem que colocar mais tempo pra, é o meu aqui de casa. Pra esquentar a água. Beleza, só que nesse tempo eu falei assim, caramba, me deu uma vontade de dar uma barrigada. Sabe quem que é barrigada, né? Sabe, todo mundo sabe quem é dar uma barrigada, né? Então eu falei assim, ah, vou deixar aqui no micro-ondas e vou dar uma barrigada, né? Lá embaixo, lá. Já desliga a luz, tudo. Mano, foi coisa de um minuto, rapidinho assim, né? Não deixei muito no micro-ondas. Mano, na hora que eu subo lá, velho, aquele fumaceiro no prédio, eu falei, puta que pariu, o que que eu fiz, velho, nesse prédio? Mano, tinha muita fumaça, mano, tinha muita fumaça. Falei assim, mano, tô fudido, velho, esse morador aqui, tô fudido, velho, tô fudido. Vou tomar advertência. Resumindo, vai ser banido. Resumindo o caso, mano. Eu fiquei com o ventilador, segurando o ventilador lá na copa lá pra expulsar a fumaça. Eu sei que ficou uns 3 dias com cheiro de queimado lá na copa. Foi forte. Você sempre tem um cheiro de queimado. Sério, mano, esse dia eu vou falar pra você. Esse dia aí, guys, eu fiquei com medo, velho, na moral. Não! Não! Ih, olha lá, já fez maldade já. Eita. Ai!
Falou, Bruno. Bateu no meu carro. Falou, Bruno. Falou, Bruno. Aí você falou, vai que você não dá pra ele também. A irmã do cara, né, mano? Você é louco, cheguei na voadora com o carro. Viu? Fantasma. Tá safe, mano. Tá você safe bateu, do mano. Safe. Vai bater, tá vindo um. Vou rodar todo mundo. Mano. Você é zoeira mesmo, hein, cara? Cara, era é engraçado, mano. Mano. Safe do safe. Oxi, ninguém tira, mano. Foda que vocês já conhecem essa corrida, mano. Não conheço, olha isso, fodeu. Sério, mano? Mano, aqui é tranquilo, viado. Aqui é tranquilo. Quando chegar lá na Valorinha, começa a história. Nossa, uma vez eu rodei nesse comecinho aqui, mano. Nossa, perdi a corrida toda. Eu rodei, né? Olha os caras buzinando, passando sem coisa. Olha os caras, mano. Pô, vocês tiraram a ajuda, tiraram o barco? Tirei. Não tá armado fantasma nada. Ah, funciona? Nada. O barco no fantasma não funciona, não. Ah, mosquei. Que porra é esse barco aí que eu não sei o que é? O vácuo é aquele que as risquinhas ficam um perto galera, do carro. É, tem esse vácuo também, é verdade. Tem esse vácuo. Tem esse vácuo dele aí. É. Sabe aquele risquinho que forma atrás do carro? Aquilo é um vácuo. Se você ficar alinhado com o carro, você pega a velocidade, entendeu? Eu sou a velocidade. Eu sou um mito. Olha o tamanho do tubo grosso que tem lá em cima, velho. Nossa, eu não peguei. É verdade isso. Mesmo que dá pra subir reto ali. Gente. Quase inteligente. Nossa, Jai. Nossa, esse bug aqui. Ah, tá fazendo você já, ó. Eu tô fazendo você também. Ah, mano. A técnica desse tubo vai subir reto, viu? Eu tô fazendo isso já. Ah, então. Eita, porra, buguei. Mano, não entendi nada, velho. Só sobe, viado. Não teve como eu subir. Olha lá, de novo. O meu carro tá bugando, não tá indo na rampa. Tá travado, mano. Não tá indo na rampa. Trigger! Ô louco, como assim? Ô louco, olha lá, Trigger! Ah, meu carro não subiu reto, como assim, velho? Vai inclinando ele, cara, vai inclinando. Ah, tá de sacaneio com a minha careixo. Se for subir reto, subir reto. Mano, eu sei, o meu carro tá a 90 graus, vai. Ah, tá. Nossa, não é totalmente ereto. É, isso. Tem que deixar ele meio mole, tá ligado? Não é totalmente ereto. Eu tô na esquerda daquele vídeo. Ai, caralho, eu estou sozinho, velho. Nossa, agora eu lancei a braba aqui, isso é louco. Ah, mano. É um botão, mano. Caralho, tem 5 na frente lá, mano. Cara. Ah, mano, eu não conhecia a corrida, eu me lasquei naquela parte do túnel, mano. Puta, tô me fudendo aqui agora, mano, que ódio. É aqui no meio, eu. Que ódio. Rapaziada! Meu Deus. Ai, nossa, velho. Que é isso, Bag? Eu tô em último. Porque se a galera vai errar tudo no Valrid ali, eu não tô acostumado. Tá, tá aqui, velho. Todos os mundo, filho. Você também conhece. Cai fora, velho. Ah, mas o Rafael chegou no primeiro container já. Vamos ver quem vai passar. Cara, vocês estão aí já, mano? Eu tô descendo ainda, velho. Meu loop. Eu tô descendo ainda aquele retão ainda. Ainda me falaram que tinha um noob, mano. Tem dois noob aí na frente. Que? O loop vem aqui, mas deixa ele no meio. Ah, mano, que droga. É, difícil é deixar no meio, né? Se eu soubesse tinha loop, eu tinha passado a primeira vez, mano. Os caras não me ajudam, os caras já colocam pra correr uma corrida que eu não conheço. Todo mundo conhece. Mano, na moral, filho, você não tá vendo. É o cara. Passei direto. Penso que tem amigo, é amigo porra nenhuma, mano. Amigo porra nenhuma.
E é assim, amigo, os caras só te fodem, os caras falam não, mano, senão eu ia ganhar a corrida no meu lugar. Tá ligado, mano, você do meu lado aqui é meu amigo. Puta que pariu, Léo, mano. Eita porra! Eu passei um aqui, quem que eu passei? Pô, Léo. Ah, passei o primeiro container. Nossa, estão no container, mano. Tô... Ah, mano! Puta, velho. Ah, olha o porra, me lascando, hein, filho. Passei do grupo, tô chegando. Ah, moleque, daqui você não vai passar nem ferrando. Ô, louco, moleque, se desafiou, hein. Pô, ah, desafiou sua habilidade, Black. Nossa. Falou que você não vai. Ah, eu vi ali, Gustavo, o que você tá falando ali agora, hein? Chamou de noob. Ô, cara... louco, cara, velho. Você viu uma cara de pau, você viu, mano? Filha da puta. Chamou você de noob, ô, louco. Vai deixar. Ah, essa batida. Alguém passou já disso aí? Já. O primeiro sim. Não, eu tô falando agora, essa corrida aí, alguém já passou aí? Ah, já finalizei. Agora na corrida não. Não, até giro, né? Quando ele joga corrida, ele salva e fica jogando sozinho, cara. Mas é bem isso mesmo, é bem isso mesmo que ele faz. Eu tenho problema. Fica jogando sozinho a corrida. Ah, cara, eu só vou final do GTA, cara. Sério? Não, tô zoando. Ah, eu duvido não, caralho. Dia financiado. Ah, mano. Mano, meu perfil. Foda enquete, quero ver você enquete. Putz. Não sei tudo isso mesmo que você tava falando. Quantas voltas a merda que a gente tem? Não, uma só. Isso tá tocando meu carro, cara. Bom, passei. O pai tá bravo, o pai tá bravo. Pá, pá. Pra quem desacreditou aí, ó, pau no seu chute. Chupa vir. Nunca acreditei. Essa parte aqui eu nunca passei não, mano. Opa, tem. Nossa, eu tô batendo, velho. Caralho. Nossa, mano. Que medo de rolar daqui, mano. Caralho, tô até engolindo, sei lá. Passei. Mano, meu pescoço tá torto, mano. Tá doendo já. Mano, eu nem tinha reparado, você falou no pescoço, eu falei, caralho, que eu tô com o pescoço torto. Foi foda, mano. Eu nem tinha reparado no pescoço tava torto. Se você não fala, eu ia ficar com o pescoço torto. O cara tá jogando deitado, obrigado. Nossa, meu Deus, eu passei aqui no meio, moleque. Nossa, mano, hoje deu. Ah, mentira que eu não... Nossa, no final, mano. Caralho, mano. Cara, lá em cima, meu o Deus carro Deus bateu, velho. Como assim? Meu Deus do céu. Tá errando no final. É, você tá errando no final. Tá bem. Caralho, você virou um corno, mano. Aí você não sabe. O Nelson, mano, olha essa porra de corrida aqui. É, não, o Nelson é tão que mesmo que não foi essa corrida aqui, mano. O Luan tá certo, eu não tinha terminado. Entendi o que eu entendi porque o Luan não quis, mano. É, entendi agora também. Ai, pá, acabei. Nossa, eu errei ali, mano. Meu Deus, eu tava muito longe já, mano. Quando você acabar correndo, o pescoço agradece, viado. Né? Você vai acabar a corrida? Ah, pensei que eu tava na frente de vocês, mano. De 4. Oi. Pensei que eu tava na frente de vocês, mas não, vocês estavam na minha frente. Nossa, mano, no finalzinho ali, o puta que pariu, mano, umas duas vezes. Nossa, é agora, parceiro, é agora. Vai, tá, eu não vou tomar no cu nem fuder, né? Não vou tomar aquele NC nem com a porra. O Bruno tá na merda. Então é o. 6, 5, 4, 3. Ah, caralho, não vai dar tempo. Não, mano, no final, velho. Eu tinha passado, tio. Tava na frente. Último contêiner eu passei de uma boa, velho. Vitória moral. Mano. Brunão, Brunão, eu tava na frente da linha de chegada, Brunão. Nossa, sério? Brunão. Não, faltava o quê? Um 20 vitória. Metros pra linha de vitória, chegada, vitória, então. Ganhei. Beleza, eu mano. Não me considero. Vitorioso. Só de ter passado os conteiros, eu já me encontrei vitorioso já. É. Bom, eu aí, tô. Aí, hoje, Nelson. Ficando pra... top, mano, mas vai tomar no seu cu, mano. Corrida tá morta, mas vai se foder. Falando de Jota não apareceu hoje, né? Bom, apareceu, pô, tava junto com a gente.
festa. Aí não sei o que aconteceu, ele saiu. Bom, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que compareceu à minha live. Obrigado ao Black, obrigado ao Momento Gamer, que é o Gu, ao Vini. Obrigado a todo mundo que apareceu na live. O Tanjiro que tá aqui também. Galera, quem... Ó, você vai continuar a live, o Cass? Obrigado, o Cass. Ó, o Cass tá em live, mano. Sabe, sabe, mas senhor... Você não tá mais em live? Não, você não... Ah, o Tanjiro que tá em live? Então, galera, ó, eu vou encerrando a live aqui, beleza? Quem caiu agora de paraquedas, se inscreva no canal que a gente sempre tá ao vivo, mano. Eu tô ao vivo. Eu quero que todo mundo agora vá lá pra esse link do Tanjiro aí, que é o Vinícius Dyke. Vai lá, mano. Que vai continuar a live lá, beleza? Eu vou ficando por aqui, que eu puxando live desde a meio-dia. Tamo junto, Bruno, guys. Eu live muito cedo, eu acabaram de acordar, eu já... Tamo junto. Tamo junto, Rafa. Ó, fiquem com Deus, hein, galera, hein? Deus em primeiro lugar, nunca desiste dos seus sonhos. Valeu, fui, galera. Vai lá pra live do Tanjiro aí, ó. Live do Tanjiro tá aqui, ó. É nóis, valeu, guys. Tamo junto. Valeu. Fica com Deus, hein, família? Obrigado. Vai lá, vai lá, vai lá. Quer todo mundo na live do Tanjiro agora. Fui. Tamo junto, família. Fica com Deus.